Oi, Fubazada, tudo bom com vocês? Gente, eu espero que você esteja boa. De repente vocês estão perdidas na ruga. Tô com a cara mais riscada com o mapa rodoviário do Brasil. Mas estamos aqui firme e forte, né, querida? Pra ver essa receita que hoje nós vamos testar aqui. Uma receita que promete ser o melhor creme anti-idade, anti-ruga e anti todas essas coisas, assim, ó. Que foi passada pelo Dr. Ivo Pitangui. E verdade, Fubá, eu brinco, vi o brincando com o nome dele, mas é verdade. Então vim testar aqui, porque, nossa, eu tô sentindo. Sentindo, Fubá, cação do tempo tá fazendo alguma coisa comigo. Aqui já não tem mais pé de galinha, tem um galinheiro inteirinho do lado de cada zóio. Um viveiro aqui, um viveiro aqui. É praticamente a fábrica da Sadia. A minha bochecha tá caindo assim, ó. Tá precisando aqueles cachorros bordog. Eu não tô aguentando mais. Então eu falei, não, eu preciso correr atrás de uma coisa. Quem tem dinheiro, vai lá no cirurgião, manda aplicar botox na cara. Manda passar a faca, puxar pra trás e dar o um nó aqui. E nós, como que faz? Quer dizer que pobre tem que viver derrubado? Mas nunca nesse Brasil. Se bem que a receita de hoje não é muito barata, Fubá. Eu já vou ser sincero pra vocês. Vocês sabem que eu sou assim, né? Eu não achei muito barata, não. Mas eu vou testar pra vocês. Porque se ela for, assim, uma coisa que funcione, às vezes vale a pena. Agora, se não for, querida, só na paz da oração mesmo. Tem santo que cuida da pele caída? Será que tem? Ai, Senhor. Bom, antes de testar, Fubá, esse creme anti-ruga, esse creme anti-idade, se inscreva no canal. É muito importante que você se inscreva. Quem tá assistindo não tá inscrito, tá assistindo em clandestino. Não seja assim, Fubá. Não faça feiura pra mim. Se inscreva mesmo, é muito importante. Aperta o joinha também pro YouTube ver que você gosta dos vídeos aqui do canal, que daí o YouTube vai começar a indicar mais vídeo pra vocês. E quem já fez isso, aperte o sininho pro YouTube avisar quando eu tiver vídeo novo aqui, que vocês sabem, todo dia, 1 hora da tarde, eu tô aqui. Quer dizer, não tem pra onde vocês correr, né, Fubá do céu? Pelo amor de Deus. Vamos testar aqui pra pele, que, olha, eu já tô aqui só risco de nervo. Bom, eu vou fazer a misturinha aqui, Fubá, nesse potinho. O certo não, a mulher falou que você pode fazer na sua mão. Você faz na mão aqui, dá uma mexida e passa na cara. Mas eu vou fazer aqui pra nós ver como que tá acontecendo, né? Essa receita diz que foi assim, fiquei sabendo por boca dos outros, não que eu seja de fofoca, né? Mas às vezes a gente fica sabendo uma notícia. Diz que a Glória Maria foi no Dr. Ivo Pitangui porque ela queria fazer uma plástica. Tava falando assim, ah, Ivo do céu, parece que... tem alguma coisa que acontecendo. Só que seu Ivo Pitangui falou pra ela que a pele dela era uma pele que dava muito queloide. Ele falou assim, nossa, é perigoso nós puxar tudo aqui e ficar perdido no queloide. Então eu vou passar uma receita pro cedo, uns cremes misturados aqui que vai ajudar a sua pele. E vocês viram a Glória Maria, gente do céu? Você não viu uma ruga naquela mulher? Você podia caçar, procurar, não tinha uma. Quer dizer, é o creme do Dr. Ivo Pitangui, segundo que eu fiquei sabendo aqui na internet. Então nós vamos testar em nós também. Imagina sair daqui mais nova, 10 anos mais jovem. Eu não sei, tá com a cara de ser 10 minutos mais jovem, se for. Bom, vamos testar aqui, Fubá. Primeiro, nós vamos colocar hipogloss. Esse aqui é hipogloss daquele original, daquele que passa em bunda de criança. Gente, ó, ele protege os germes, ele hidrata a pele e acelera a cicatrização. Nossa, mas creme de bunda de criança na cara? É bom pra você que tem cara de bunda? Que vive com a cara amarrada? Já tá aqui o creme certo pra você. Deixa eu ver na internet aqui. O que que é bom hipogloss pra pele da cara? Deixa eu ver aqui. Ó, aqui na internet tá escrito assim. Hipogloss forma uma barreira de proteção na pele que evita o contato com a urina e com as fezes. Nossa, aqui é outra coisa. Pera aí, deixa eu achar da pele. O que que hipogloss faz na pele do rosto? Achei aqui. Ele ajuda a amenizar as manchas. Você que tá parecendo uma galinha da Angola. Mais manchada que a onça do Pantanal. Reduz as linhas de expressão. Linda expressão que nós tem aqui, ainda mais nós que só passa nervo na vida. É conta, é marido, é cachorro, é criança. A dona de casa, Deus o livre. Vai pro caixão esvarecida. E ela tem óleo de fígado de bacalhau que protege a pele e ajuda a hidratar. Óleo de fígado de bacalhau. Gente, esse negócio deve ser fedido. Nossa Senhora, deve ser fedido. Será? Deixa eu até abrir aqui. Nunca comprei hipogloss. Não sei se a mãe passava em mim quando eu era criança. Acho que a mãe passava maisena em mim. Que filho de pobre, assadura tratada na maisena, né? Não é no hipogloss, dói? Gente, eu achei caro. Custou R$40 isso daqui. E olha o tamanhinho só. Se for uma pessoa meio avantajada, dessas mulher bunduda que passeia na feira, não dá. Não dá. Imagina. Deixa eu abrir aqui, vai ver. Tirar o lacre. Abrir aqui. Senhor glorioso, que fedor. Cheiro pra vocês verem. Ai, gente, não é porque a gente passa nas partes mais fedidas do corpo da gente que o creme tem que ser fedido. Creme de os pai. Óleo de qualquer de fígado de bacalhau, tá escrito aqui? Senhor. Ó, então a mulher falou que é assim, não tem muito segredo, Fubá. Lembra que ela falou que tu pode fazer na mão, mas eu vou fazer aqui, ó, no potinho pra vocês poderem ver. É meio que a zóio, tá vendo? É um tantinho assim. Creme de os pai, que carniça mesmo.
Um cheiro meio de creme de ospai, com Deus me perdoe. E vamos pôr também, fubá. Esse aqui eu já achei mais, como fala, mais barato. Gente, vocês acreditam que isso aqui, quando eu tava na época da pandemia, que eu quase fui, né? Se vocês são novos no canal, vocês sabem que eu peguei Covid. Eu achei que eu ia morrer. Eu tinha certeza que eu ia morrer. Quer dizer, na vida, todo mundo fala que quer ir pro lado de Jesus, né? A hora que você tá com a passagem pra subir, você não quer ir mais. Eu achei que eu ia. Olha, e eu tomava esse remédio aqui, que isso aqui é vitamina A e vitamina D. O importante disso daqui, pro nosso creme hoje, é a vitamina A. Que ela, deixa eu ver aqui na internet o que, que ela faz. Ela combate a flacidez, você que tá com o papo caindo, as bochechas despencando, a pálpebra do zóio dobrando por cima do próprio zóio. Diz que ajuda. Ele age diretamente na renovação celular, quer dizer, às vezes você não é velha, é só a célula que não tá renovada. E ela dá colágeno na pele também, que o colágeno diz que dá uma segurada, uma ribada, né? E tá escrito aqui na internet ainda que reduz ruga profunda, você que tá com só a cova do zóio aqui, tá parecendo o esqueleto do He-Man, aquelas caveiras, e dá uma aparência mais firme pra sua pele, sabe? Fica tudo belenguendém. Deixa eu abrir aqui. Ai, que delícia, é cheirinho de laranja. Eu tomava isso aqui, boba, quando eu tava com Covid. Todo dia que eu tinha que tomar isso aqui. Aliás, que não vai ser perdido, vou até tomar. É só umas gotinhas, fubá. 2, 3, 4, 5, 6. Colocar 6 gotinhas, eu quero ficar mais jovem. Esse aqui é vitamina A, lembra disso, você que for fazer na sua casa. E nós vamos colocar também um pouquinho de Bepantol. Bepantol, a sorte que vocês mandaram pra mim. Isso aqui é um negócio de ultra hidratação pra pele extra ressecada. É pra aquelas pessoas que o pé tá que é só um pau, né? Quando tá andando descalço pra casa, parece que você escuta o barulho e parece que tá andando de tamanco, daquele tamanco de madeira de antigamente. E diz que hidrata qualquer coisa. Quando chega a época do frio, que tá com o beiço tudo arrepiadinho, de corinho, tá parecendo beiço de jumenta, sabe? Tá até duro. Diz que isso aqui cura. Vou colocar aqui um pouquinho também. Olha lá, fubá. É um pouquinho assim de cada. Tá vendo? Agora, fubá, nós vamos misturar o nosso creme. Fazer assim, misturar bem misturadinho e vamos passar na cara pra ver se renova a célula da gente. Olha lá, ó. Fica que nem cocô de pomba. Deixa eu passar a minha pele aqui pra ver o que eu vou sentir. Gente, mas esse negócio é meio oleoso, meio grosso, parece. Ai, que fedor, meu Deus do céu, cheira peixe. Imagina se o seu marido pega e passa um negócio desse na cara, que é pra ficar mais novo pra você. Chega em casa, cheira a cara dele. Aquele cheiro de bacalhau. Você cheira aquele cheiro de bacalhau, você fala, bem, onde você andou enfiando essa cara que tá cheirando bacalhau? Seu marido não vai saber o que falar pra você, né? Nossa, mas branqueia toda a cara da gente. Olha lá, não é que a pessoa fica mais nova, ela vai ficar com a cara do patatim patatá. Nossa senhora, como que arranca isso da cara depois? Não arranca, né? Você dorme com ele, você arranca no travesseiro. Nossa, gente, é um creme muito oleoso demais. Se você tiver pra ter espinha, você dorme diamante negro, você acorda choquito. Mas será que a Glória Maria dormia com isso aqui na cara? Nossa senhora! Olha lá, eu tô parecendo o menino lá do filme do Grito. No caso, eu sou o menino do berro, né? Senhor! Sabe o que eu devia ter feito? Eu devia ter feito esse daqui pra dormir. E daí, amanhã, a hora que eu acordasse, eu falava pra vocês o que eu sentia. Mas se eu acordo com a pele toda espinhenta, pior que uma roseira? Ai, fubá do céu! Olha, o que eu posso dizer pra vocês agora? Passei na cara aqui, olha isso! Eu tô parecendo o Michael Jackson. Senhor, será que tira ruga? Aí que tá. Se tira ruga, vai pensar que não dá certo. Porque assim, isso aqui serve pra quem é solteiro, né? Você dorme sozinho, ninguém vê o seu procedimento de estética, né? Você sai final de semana, você tá nova. O duro é a mulher que é casada. Como que o marido vai dormir do lado da mulher que tá com a cara branca, engraxada e fedendo bacalhau? Como que a mulher vai dormir do lado do marido com cheiro? Apesar que tem marido, que Deus me perdoe, né? Cheiro por cheiro, já basta o que ele tem. Ai, fubá, agora eu não sei o que, que eu vou dizer pra vocês. Mas diz que é o melhor creme anti-idade, creme anti-ruga. Deixa eu chegar mais perto que me vê. Nossa, e agora? Será que tá dando uma ribada? Gente, eu não sei, sinceramente eu não sei o que dizer pra vocês. Se funciona, eu tenho que fazer um teste de vários dias. Se vocês quiserem, eu até... Nossa, eu não sei se eu faço esse teste. Porque a minha pele pra dar espinha é uma tristeza. Mas eu não usaria, porque... Como que eu vou dormir com a cara desse jeito? Vai engordurar tudo o travesseiro na minha mão? Tá um sebo. Vai engordurar a cama, engordurar o travesseiro. Já, no travesseiro meu já basta minhas babas. Aquelas rodelas, parece uma tatuagem. E agora com a cara branca ainda? E vocês sabem que meu travesseiro é preto. Meu jogo de cama é preto. Vai ficar tudo esbranquecido. E eu não gostei do cheiro. Tá com cheiro de freada de carro. No caso, isso aqui se a gente usar o hipoglose original, vai ficar com cheiro de outra freada, né? Ó, é assim. Ele tá tudo peguento. Eu tô sentindo, sem relar na pele, que tá tudo oleoso e tá esbranquecido. E o lugar que você passa, ele pega esse branco. Então, fubá,
se você tiver o dinheiro da Glória Maria pra poder ficar trocando lençol todo dia e pagar pra empregada lavar, talvez valha a pena, fubá. Mas nós, que depende de nós, é nós por nós nesse mundo, que se nós não fizer serviço, fede tudo, a casa vira uma pelúcia, não tem condição de fazer um negócio desse. A dona de casa normal do dia a dia, batalhadeira, jamais. Tá tão grudenta a minha cara que se sentar um mosquito aqui, ele para. O mosquito, ai, me larga, o que aconteceu? Ai, fubá, olha, pode até funcionar, mas eu não recomendo, eu não gostei. Bom, gente, esse é o vídeo de hoje, então. Espero que vocês tenham gostado, vocês tenham se divertido. Vou lavar minha cara agora, tomara que saia dessa cara, como tem que tirar com água raiz, né? Aqui embaixo tem playlist, tá lotado de vídeo, viu? Traga sua vizinha, fala assim, nossa, mas sua cara tá... tá triste, né? É a ação do tempo. Vai lá pra você aprender um creme finíssimo pra anti-idade. Aqui do lado tem dois vídeos pra você assistir, assistam os dois. Muito obrigado por me assistir até aqui. E sorria sempre, fubá do céu. Você pode não ter os dentes perdidos em ruga. O importante é você estar feliz. Tchau, até o próximo vídeo. Gente, pra sair é uma tristeza. Nossa, você moia caro e nada. Tem que passar shampoo de criança na cara pra poder tirar o creme milagroso de idade ou de ruga. Nossa! Olha só! Você lava e a cara tá branca. Isso aqui não é que tira a ruga, isso aqui esconde a ruga. Eu acho que nem o palhaço Bozo passava por isso depois da gravação. Nossa, não sai. É um castigo pra sair. Ai, não recomendo. Segunda vez que eu lavei, olha lá, cara branca ainda. Ai, meu Deus. Tô quase lavando minha cara com bucho de lavar roupa e sabão guarará. Olha, num começo esse sacrilégio. Olha lá, ó, tô com a cara bem branca ainda. Isso aqui não é que fica nova, isso aqui você arrasta toda a cara pra limpar, que é mesmo que fazer aquelas esfoliagens. Gente! Não saiu bem, eu vou ter que lavar de novo. Ai, socorro!